ele vai e fica assim. Aí depois dança, aí ele para, ele não vai. Eu gosto de fazer isso, porque assim, não é uma coisa só para dançar, mas também é para dançar. É uma coisa que você pode observar, curtir, analisar, dançar e tal. Propõe vários. É uma coisa para imitar, assim, para mim, né? Eu fico vendo essas pessoas, vendo assim, que maravilha, aquelas mudanças de vida, né? Depois só dança também. Ou seja, esse dança dançado fora do outro período carnavalesco. Eu acho que a orquestra tem um perfil que não é apenas carnaval. Porque às vezes, por conta da expulsão de arte do carnaval, a orquestra ainda tem uma visibilidade muito grande, né? Mas eu vejo a orquestra uma transição muito maior.